Fala. Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. A gente vai mudar, no caso, Inha, né, Inha? É. Tu vai mudar essa jade da folhinha retorcida. Botar um pouquinho pra aqui, esse né? Vasinho 15, né? É. Tem que misturar a perlitazinha. Botar aqui, né? Não, misturar no substrato todinho pra poder plantar. É. É, abre um saquinho. Abre o saquinho dessa perlita, tira aqui a jade. Ó. Oh, que ela tava em pote 11. Então, ela não estava mais se desenvolvendo. E o substrato, ó, já estava bem... Já estava botando, né? Estava quase sem substrato, né? Tinha mais raízes. A Júlio tirou o substrato. Pode mais, misturar tudinho. A proporção é toda, né, Júlio? Desse saquinho. Pronto, a gente vai misturar para esse tanto desse substrato. Esse substrato é o meu, que ele vai sem perlita. Então, você pode comprar ele... E comprar a perlita separadamente e fazer essa mistura. E se vocês quiserem que a gente também misture, né, Inha? É. A gente também mistura. A gente... Oi? Ah, ideal, o Júlio tá dizendo aqui, vai, é ideal porque como ela vai ficar no tempo, então com a perlita ela seca mais rápido, não é isso? É. Ela fica mais seca, né? Mais... É, no caso, se chover muito, aí a perlita vai ajudar a água a escorrer mais rápido. Esse negocinho branco, né? Isso. Pronto. Essa é a perlita. A gente faz a mistura, né? Isso. Aqui, ó, bem misturadinho. É. A gente vai pegar no vasinho 15. Isso, né? É, isso. Colocar, né? É. Coloca uma parte e coloca ela, Inha. Não, Inha, só uma parte. Isso. Aí vou apoia ela. Ela. É, faz um buraquinho, apoia ela. E vai preenchendo com o restante do substrato, né? Uhum. É muito fácil para quem gosta de estar... Para agitar ela, né? Para ela ficar toda durinha, isso, né? Para quem gosta de replantar, colocar a mão na massa, né? É. Aí, e é uma terapia muito boa. A pessoa ajeita elas todinhas, as bichinhas, né? É. Tá sofrida. Mas ela agora não vai ficar mais sofrida, não, né? É. Aí, ó. Agora vai ter o desenvolvimento, né? É. Para ela ficar mais, né? É, mais bonita, né? Pronto, essa que tá replantada, a gente vai replantar a outra. Replantar a outra que tá sofrida, a bichinha. Olha. Porque ela tava muito apertada no potinho de muda, no pote 11. Aí eu vou botar aqui no... né? É. E a gente vai mostrar as bancadas ali, que Júlia organizou tudinho. Acabou de organizar. E colocou assim, separou as de coleção também. Olha aqui, eu mudando, ó. Pra ela ficar bem, né? Isso. Avantado. E vai ter bastante tempo aí para ela desenvolver, é, e ter melhor tempo para não mudar mais, né? É. Aí depois, né, quando ela ficar linda, aí o cara quiser, a pessoa... Quiser um canto maior, ela, é. Um potinho maior, aí você colocar ela, né? É, botar esse substrato e replantar novamente, né? Pra ela se devolver, né? Mais melhor. Mais bonita, né? É. Bora mostrar ali as bancadas? Bora. Bora mostrar as bancadas e esse substrato aqui. Esse substrato aqui, ó, quem quiser, ó, tá bem... Maravilhoso, né? Tá bem temperadinho, né? É. Pra... Bora mostrar. Pra venda, né? Isso. É, pra venda. Vou mostrar a bancada aqui, Júlio. Ele aqui já. Olá, pessoal. Tá na organização, né, Júlio? Bagunça, né, não? É, muito bagunça. Aqui, ó, tudo linda. Ó, como ele organizou por espécie, vê como ficou. Ficou linda. E lembrando que o desconto ainda tá, né? De 10, 15... É. 5, 10 tá? E 15. É. Desconto aqui, maravilhoso. Aqui, ó. Tá, ó, já 12. Saiu bastante. Tá 12 aqui, ó. É, 12. Aí tem um desconto de 5, 10 e 15%. É. Tá tudo lindo aqui, ó. Botando florzinha. Olha essas calanchoas, como tá linda. Tá linda. Aí eu gostei porque ele organizou assim por espécie, ó. É. Né? Aí a gente quiser, vê. Se já tá, né? É. Tá na promoção, você vai chegar e pegar e. Levar, né? Isso, aí tem essa outra parte aqui, ó, também. Que ele também organizou. Ficou lindo pro povo olhar, né? É, aí aqui são preços diferentes, né? É. Ó, essa aqui são a bancada das especiais. E tá aqui, ó, todas lindas, glauca. Ó, que linda. Aí tem a gigante também, ó. É. Aí tem aqui a plaquinha que a gente colocou pra não tocar, porque muita gente tá
Tocando, tá manchando, né? Não pode tocar, né? É, por quê? Por conta essas da pruína, não, né? É, essa aqui não pode tocar. Não. Aí chega uma pessoa, toca. Não é. Pode. Então a gente coloca a plaquinha, que é para o pessoal não estar... Não tocando, né? Tocando. Não toque, né? Tocaram nessa aqui também, ó. E isso prejudica a planta, né? É. Bate o sol e acaba queimando. Porque onde tocou e tirou a pruína, não tem mais como voltar. É. Ó, e essa parte todinha aqui, ó, é de coleção. A gente colocou... O Júlio colocou o nomezinho aqui, ó, coleção, tá vendo? Ó. E essa florzinha aqui, ó. Foi uma florzinha que Josiane mandou fazer, tá vendo? Tá bem velhinha, mas tá linda. É porque ela seca mesmo. É que nem uma É de palha, né? De que, Júlio? Como é o nome desse material que ele usa? Isso é que nem uma pessoa de idade. E vai ficando bem, né? É de velhinho. Coco. É, isso é de coco, Inha. Aquelas folhas do coco. É a folha de coco. É que nem uma pessoa que vai ficando bem velhinho, acabado. Olha a plantinha também. Isso é, vai secando. É, vai secando. Olha que lindo esse cabecinho de velho. Uhum. Olha, tem três. Isso aqui foi o passarinho, ó. Foi. Tá vendo? Aí formou, ó. Que ele forma esses cabelinhos, tu sabia? Sim. Que é os pelinhos, é. Aí tem um espinho aqui, ó. Tá vendo o espinho? Uhum. E forma esse algodãozinho, ó. É bem lindo, né? É. O povo gosta bastante. E essa aqui cria essa verruga. Tu já tinha visto dessa? Não. Olha, a verruguinha. É. Eita, eu toquei aqui, cuidado, ó. Cuidado, não se furar, furou, não. Vê. Olha, cuidado. Aí vai criando. Tem gente que não gosta não dessas plantas, que cria essas verruguinhas, não. Eu mesmo, é linda. Eu mesmo sou apaixonado por elas. Já que eu não gosto, mas eu acho lindo. É. Tu não gosta de estar cultivando, não, né? É, não. Eu não gosto de estiver cuidando, né? Eu acho bonito. Porque não tem paciência, né? Eu não, paciência não. Para estiver cuidando de planta, não. Agora eu acho bonito. É. Agora para cuidar... E agora tu ajuda a gente, né? A regar, você, tudinho, né? Ajuda a regar. A plantar, né? A plantar. A limpar o mato. É, eu só não quero pra não preocupar não, pra tomar conta delas não. É. E tem o substrato da gente, ó. É. Que são específicos pra elas. Tem as de suculenta, tem a de rosa deserto e de folhagem. Porque cada planta tem o substrato. É. Né? Tudo lindo, né, Cris? É. E tu gosta muito daquela ali, né? É. Olha, Júlio replantou as que eu trouxe. Vou ver pra aí, que coisa linda. Ficou linda essa bacia, não foi? Foi. Agora quando elas crescer tem que mudar elas daqui. E muda? Muda. Tem que tirar quando ela enraiza, porque elas não estavam enraizadas ainda. Uhum. Olha que lindo esse ficus. É. Tá disponível, né? Tá disponível. Ó, esse ficus é variegata, né? Fico elástica, é? Que diz? É o ficus elástica variegato, né? Tá disponível pra venda, né? Tá disponível pra venda. Pra quem quiser já reservar. Vocês que foram de Recife, a gente ainda está vendo a data. Não deu para a gente ir esse mês, mas agora, mês de agosto, a gente vai. E é, a gente só vai decidir a data, né, Inha? Olha que folhinha linda saindo. Esse é um pacová. Coisa linda, né? Está no terraço. Vê, tá maravilhoso. E nesse vasinho alto é que deu um charme mesmo. Ela chega do terraço? É do terraço, que elas são de sombra. Então no terraço, dentro de casa, numa varanda que não bata sol, sabe? É. Tem essa outra aqui pequena, olha. Tá vendo? Ela pequena e ela grande, ó. Eu acho essa aqui muito linda. Qual é o nome dela? É um ficus elástica também. Igual aquele ali, só que aquele ali é variegata. Porque tem as manchinhas brancas. Linda, né? É, muito linda. Então é isso aí, né, Inha? É. Quem quiser, vocês dão uma passadinha aqui na nossa floricultura aqui em Caruaru. A planta e cactos e suculenta, né? É. Me segue lá no Instagram, né? JosiFlor4, né? É. Deixe seu like, como é que diz? Deixa o like, like. Comenta. Obrigado, né? É, muito Deus obrigado. Abençoe a vocês todos. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Se querer, só é ligar. É isso aí. Tem o nosso zap que eu deixo aqui na descrição do vídeo. Tá, pessoal? Beijos, beijos e até o próximo vídeo, né, Inha? É. Tchau e muito obrigado. É isso aí. Olha como tá linda. Não é ligar, não. Todas.